Where am I? Isn't that Dr. Eggman? Maybe he can tell me about those black creatures. Definitivamente, definitivamente já percebi para onde é que ele foi escapar. Bem pessoal, bem-vindos à nova parte de Vamos Jogar Shadow the Hedgehog. Estamos agora no terceiro nível do lado do Dark Cryptic Castle. E como podemos ver, o Eggman deve ser o dono deste lugar. Ai, socorro, uma coisa. Vocês notaram por que razão é que conseguimos... Fomos da CIA Mainframe até... Olá, Amy Rose, mas não obrigado. Eu preciso de ser mau como o caraças, está bem? Não é nada pessoal. Só estou a cumprir o meu objetivo. Vocês queriam saber como diabos é que o Eggman é tão inteligente? Ali está a resposta. Ele conseguiu penetrar nas informações todas em todas as informações do... de onde estava. Muito bem, temos agora a primeira arma, uma arma de corpo a corpo, uma lança. Infelizmente, esta lança é um bocado chata de usar. Além disso, nós vamos usar outro material diferente. Vocês vão perceber o porquê disto, porque nós temos que... Porque esse sistema de nível é um bocado chato. Hey, Shadow! The black creatures have infiltrated my castle! I'd like you to go and light those giant lanterns. They're part of my special defenses. É para já, doutor. Ok, desta vez eu não percebo como é que funciona aqui o lado malvado. Tipo, tu podes matar os robôs do Eggman e ganhas mais poder de arte. Mas ao mesmo tempo, não estás a ajudar o doutor. Sim, eu sei. Portanto, então, o castelo é dele. Não andes a destruir os meus robôs. Mas o problema é que se destruís os robôs dele, ganhas mais pontos de arco. Esse é o único problema que existe. Sim. Está bem, doutor. Mas acho que não vou usar o balão por muito tempo. Vamos saltar aqui. E vamos aqui, porque existe aqui outra lanterna. E temos ali o nosso próximo sistema de defesa. Ou seja, de todos os lugares, que o Eggman podia ter escolhido, este é sem dúvida aquele que é o mais pitoresco. E com o sistema de defesa mais estranho do planeta, pá. Phoenix. Estão a ver isto? É um castelo gigantesco. E de certa forma faz-me lembrar Castlevania. Ou melhor dizendo, Eggmanvania. Eggmanvania, a sério, Afonso. Ai ai ai, a sério, Miles. Não. Ih, fica sem a minha arma. Ah, que chatice. Bem. Como podem ver, podemos agora voar com um inimigo às costas. Mas tenham de ter cuidado, porque todo o tipo de veículos que tu podes utilizar tem um sistema de vida. Assustar-me, doutor? Por favor. I'm the coolest. O meu único problema é saber o seu sistema de... O maior problema aqui é o facto de que não posso maltratar os aliens. Porque de certa forma estaria a lutar contra o Black Doom.
Muito bem. Usamos o balão. Sobe, sobe, balão sobe e... E cá está, o novo... Sim, estamos aqui. Eu sei, doutor, tem calma. Eu estou só a buscar de munição. Não percebo como é que funciona este tipo de munição das lanças. Ou melhor dizendo, lanças ou espadas. Isto... Mas como podem ver, este é o sistema de defesa mais pitoresco. Mais pitoresco que podemos ver. Opa! Usa as bombas para rebentar com. Não, doutor, eu sei que não. Ó, quer ver? Basta. Rebentar aqui. Obrigado, doutor. Eu tenho sempre um bom olho. Vamos para aqui. Yeah. E agora, pá? Detesto castelos com labirintos. Enojo-me. Está calado, fantasma. Fantasminha. A sério? A sério que eu rebentei com... Que eu rebentei com uma bomba a spin dash? Só mesmo a minha sina. Sim, tenho. Fogo, obrigado, doutor. Oh, agora é que seria uma boa hipótese para usar o Chaos Blast. Não. Muito bem, vamos usar aqui, vamos passar esta coisa, este cenário todo e vamos para onde? Eu acho que é por aqui. Não sei porquê, mas... Yeah, é mesmo por aqui. Vamos então... Já temos as munições, ok. Toca a saltar para o balão. E agora podemos comandar o balão para viajar e saber qual é a direção que temos a tomar. Yeah, mantenha calma, não precipites em algumas... Esse é a maioria do problema dos jogos nestes jogos, é... Às vezes precipitar na coisa só vai trazer problemas. Claro, doutor. Infelizmente este bicho também não traz armas, o que é uma pena. Portanto, para já, a única coisa que podemos fazer com ele é só planar. E lá está, o último sistema de defesa do castelo. Em breve vamos sair de Eggmanvania. E... Pronto! Nicely done, Shadow. Obrigado, doutor. Foi bom trabalhar consigo. I'm one step closer to getting the truth from the doctor. I will not let him interfere with my plans. Eu não vou deixar que ele interfira com os meus planos. Oh Shadow, eu não sei. Como é que queres que o Eggman te ajude? Porque de certa forma, o Eggman não quer que ninguém lhe tire os planos para conquistar o mundo. Portanto, de uma certa forma, não sei se estás a ajudar o Shadow, não sei se estás a ajudar o doutor ou não, se estás a destruir os robôs dele. Há bocado vimos a Amy Rose, mas infelizmente nós não pudemos
realmente trabalhar com ela. Vocês vão ver em breve como é que se trabalha com a Amy. Meu Deus, como ela é chata. Olá, The Egg Breaker! Então, de certa forma, agora estamos a lutar ao lado da Amy. Tem cuidado aqui com o Egg Breaker. O Egg Breaker aqui é um bocado chato, mas ele é fácil de evitar. A melhor coisa a fazer é atacá-lo à distância com armas de fogo. Mas como podem ver, ele também sabe atacar à distância com a bolinha que ele tem à sua mão. Ah, está calado com Lights Out. The Egg Breaker. Yeah, eu não percebo. Estou a ajudar a Amy, mas ao mesmo tempo estou a lutar pelo lado do inimigo. Enfim. Este é canja. Desde que tenhas uma arma, derrotar o Eggbreaker é canja. Ele ataca, depois de ele atacar, dispara com munição. Muito fácil. Sorry, Doctor, but that chaos emerald is mine. Olá, Amy Rose. Obrigado pela suposta ajuda que me deste. Um minuto até. Perfect. Quando ele diz perfect é que tens o rank máximo. E como puderam ver, o rank máximo é o rank A. Acho que este foi o único ato de bondade que eu fiz neste jogo. Por este lado da história, quero dizer. Mr. President, there's an emergency. What now? It seems as if our ground forces have been able to contain the Black Arms. But apparently enemy reinforcements have arrived, and Central City is being invaded. How? How can this be? Os Black Aliens... Ai, peço desculpa. Os Black Aliens chegaram a Central City. E vamos para o nível Central City. Este nível eu acho que é um dos níveis de labirinto. Tal como aquele nível com a Maria na Space Colony Arc. Este aqui eu acho que também é um labirinto. Mas antes de jogarmos, temos uma cutscene. Boa! A qualquer momento. Ok. Shadow, let me share with you a piece of your past. It's filled with nothing but hatred and contempt for the humans. Hatred and contempt for the humans? You were the ultimate life form, but the humans feared you and wanted to destroy you. And they did. Now, you must amass revenge on those humans. Unleash your anger and ultimate powers on them. Muito bem. Por um lado ou outro, vamos para aqui. Cuidado! Já perceberam o que é que estamos a fazer? Peguem as bombas, estas grandes bombas que nós temos à nossa disposição. Good timing. Black Creatures only respond by trying to stop your AC.
Nem penso. Não penso, nem penso nisso, Knuckles. Ok, cuidado. Epá, eu estou do vosso lado, idiotas. Não me tentem matar, a sério. Eu estou do vosso lado. E agora, já não tenho... Ah, ainda bem que eu tenho anéis. Então, são 5 bombas gigantes. E ao mesmo tempo pode matar a maioria dos humanos que existirem. Está bem. Mas tens um tempo limite, ou seja, se não acabares isto em... Em 6 minutos e 10 segundos, não vale a pena passar este nível. Muito bem. Chaos Blast! Podes usar outra vez. Blast! É bastante útil depois usar o Chaos Blast contra outras coisas, por exemplo, contra grandes bosses, quando tens alguma hipótese. Infelizmente, não te aproximes muito das bombas, elas podem ser capazes de te magoar a sério. E esta é uma das poucas vantagens de usar um carro. Este rio é ácido. Portanto, se o rio é ácido, só não é lá muito inteligente passar por ele. Mais uma bomba e a cidade de Deus, como eu diria, a cidade de Deus são dos Black Aliens. O que é interessante aqui é que se seguires a rota que te está a ser proposto, se seguires a rota que está a ser proposto pelo Black Doom, chegas às bombas em tempo recorde. E esta música aqui é ótima. Muito bem, Shadow, salta. E a próxima bomba está ali. Ok, agora como é que eu... Ahá! Chaos! Blast! E com Chaos Blast acabamos este nível e acabamos com todas as bombas e acabamos este nível. At last, revenge. Finalmente a vingança. Vão ver o que vai seguir da vingança na próxima parte de Shadow the Hedgehog. Daqui Mouse HK despede-se. Vejo-vos na próxima parte de Shadow the Hedgehog. Perfect.